No dia 15 de junho, às 6 horas da tarde, a Câmara de Vereadores vai realizar uma sessão solene alusiva aos 50 anos da Fundarte. O professor Heine é o um maestro, coordenador da orquestra, que vai estar se apresentando nesse dia, então, lá na Câmara de Vereadores. É, sim, tudo bem. É, então, dia 15, né, a gente convida a comunidade montenegrina para assistir essa sessão solene de homenagem aos 50 anos da Fundarte. E a gente vai com um grupo reduzido, que seria a Camerata Montenegro, né, uh, para essa apresentação, então para receber essa homenagem. Qual vai ser o repertório de vocês para esse dia? Então é um repertório bem eclético, uh, canções assim folk, e rock e música erudita também. A gente faz uma seleção de algumas músicas, né. Isso provavelmente vai ser três ou quatro músicas, né? Não, não será uma sessão assim tão demorada assim, né? É uma oportunidade para quem não puder vir até o teatro no dia do aniversário da fundagem para também participar desse evento na Câmara de Vereadores.: Exato né que a programação tá, tá linda né tá maravilhosa mas assim a gente está tendo esgotamento rápido de senhas e para assistir as, aos eventos aqui né. Muito obrigada, professor Heine. Fica aí então a dica para quem quiser assistir a sessão solene dos 50 anos da Fundarte na Câmara de Vereadores, ressaltando dia 15 de junho, às 6 horas da tarde, com a participação então da Camerata lá na Câmara de Vereadores. TV Cultura do Vale, a cultura passa por aqui.